Perek Shirah, o Cântico do Universo. Atribuído ao rei David e seu filho Salomão, que em paz estejam, capaz de trazer sustento, saúde e salvação de todos os males a aqueles que o recitarem. Recite-o todo, ou o capítulo referente ao dia da semana. São 6 capítulos para os 6 dias úteis. No Shabat o recitamos por inteiro. Logo após, diga a prece que está em português após o capítulo 6, e que Hashem atenda de pronto todos os teus pedidos. Disse Rabi Yehuda: quem se ocupar do cântico do universo neste mundo, logrará aprender e ensinar, cuidar, cumprir e fazer as mitzvot, e seu estudo será duradouro. Salvar-se-á do Yetzer Hará e de todo tipo de aflição, dos males do túmulo, da sentença do inferno e das dores que precedem a chegada do Mashiach. Seus dias serão prolongados até os dias de Mashiach e do mundo vindouro. Assim ensinou Rabi Eliezer: todo aquele que recitar este cântico neste mundo terá o mérito de recitá-lo no mundo vindouro, como está escrito: então cantará Moisés. Não está escrito: então cantou Moisés, mas cantará, referência ao cântico que ele entoará no futuro. Disse ainda Rabi Eliezer o Grande: quem se ocupar deste cântico todos os dias tem o meu aval que merecerá o mundo vindouro. Salvar-se-á de todas as aflições, do Yetzer Hará e das sentenças rigorosas, do anjo mau e de todos os tipos de espíritos danosos. Decida com todo o teu coração e toda a tua alma que conhecerás os meus caminhos e cuidarás dos portais dos meus santuários e das minhas leis, e que cumprirás todos os meus estatutos e mandamentos. Guarda a minha Torá em teu coração e que o meu temor esteja sempre diante dos teus olhos. Fecha tua boca e tua língua contra o pecado e a transgressão, e eu estarei contigo em todos os lugares para onde te dirigires, ensinando-te inteligência e discernimento de todas as coisas. Saiba também que tudo que o Altíssimo Bendito seja criou neste mundo, não o criou senão para a sua glória, como está escrito: tudo que for chamado pelo meu nome e pela minha glória, eu o criei, eu o forjei e até mesmo o fiz. Nossos sábios dizem que David, rei de Israel, logo ao terminar seu livro de Salmos, disse estas palavras ao Eterno num momento de exultação: tu criaste no universo uma criatura que recita louvores e hinos superiores aos meus. Naquele exato momento, uma rã surgiu e lhe disse: David, não seja teu espírito tão altaneiro por eu estar dizendo cânticos e louvores maiores que os teus. Além disso, cada um dos meus cânticos comporta 3.000 parábolas. Como está escrito, ele disse 3.000 parábolas e seu canto foi de 5.000. Não só isso, como eu me ocupo de uma grande mitzvah, e esta é a mitzvah da qual eu me ocupo. Existe à beira-mar uma espécie cujo sustento provém das águas. Quando ela está faminta, me toma e me consome. A mitzvah é esta: cumprir o que está escrito. Se teu inimigo tem fome, dá-lhe pão. E se tem sede, dá-lhe de beber, pois estarás colocando brasas sobre sua cabeça e o Eterno te recompensará por isto. Não leias te recompensará por isto, senão te dará o complemento de tudo aquilo que precisas. Perek Aleph, primeiro capítulo. Os céus dizem: os céus proclamam a glória de Deus e o firmamento atesta a obra de suas mãos. A terra diz: a Deus toda a terra e tudo o que nela contém. E também, dos confins da terra, ouvimos cânticos de glória aos justos. O paraíso diz: levanta-te, vento norte, e vem tu, vento sul, sopra no meu jardim para que destilem os seus aromas. As trevas dizem: pois fartou a alma sedenta e satisfez com bondade a alma aflita. O deserto diz: os desertos das terras áridas se regozijam, os desertos florescerão como as tulipas. Os campos dizem: o Eterno fundamentou a terra pela sabedoria, ele estabeleceu os céus pelo entendimento. As águas dizem: quando sua voz ressoa como uma grande massa de água dos céus e faz subir os vapores dos confins da terra. Os oceanos dizem: acima, porém, do bramido das águas mais volumosas, acima do quebrado das águas do mar, está o Eterno, que é poderoso nas alturas. Os mananciais dizem: músicos e cantores sobre ela afirmarão. Perek Bet, segundo capítulo. O dia diz: um dia ao seguinte transmite esta mensagem, uma noite a outra se comunica. A noite diz: proclamar desde o amanhecer tua bondade e às noites a tua fé. O sol diz: o sol e a lua ficaram parados em suas moradas. Israel se moveria pela luz de tuas setas, pelo fulgor de tua lança cintilante.
A lua diz: para marcar as estações criaste a lua, e ao sol determinaste o tempo de seu ocaso. As estrelas dizem: tu és o Eterno, tu só fizeste os céus dos céus, com todas as legiões celestes, a terra e tudo o que nela se encontra, os mares e o que neles há, e tu as preservas a todos, e as legiões celestes te adoram. Nimbos dizem: ocultou-se num véu da escuridão, envolto em sua tenda, com águas escuras e nuvens espessas. Nuvens de glória dizem: mesmo que eles as sobrecarreguem, seguirão expandindo a sua luz. O vento diz: tirei ao norte, entrega aos cativos, e ao sul, não os retenhas, traze de longe meus filhos, e das extremidades da terra, minhas filhas. Relâmpagos dizem: faz relâmpagos precederem as chuvas, e libera o vento de seus reservatórios. O orvalho diz: serei para Israel como o orvalho, ele brotará como a rosa, e lançará suas raízes como as do Líbano. As chuvas dizem: chuvas de dádivas derramaste, e, ao se esgotar a terra de tua possessão, tu a restabeleceste. Perek Gimel, 3º capítulo. As árvores do campo dizem: então cantarão de júbilo todas as árvores da floresta diante do Eterno, porque ele vem, sim, ele vem julgar a terra. As uvas dizem: assim disse o Eterno, quando as uvas forem encontradas nos cachos, e disser: não as destruas, pois elas têm bênçãos. Assim farei aos que me servirem, pois não destruirei a todos. O figo diz: aquele que cuida de uma figueira comerá de seu fruto. A tâmara diz: um justo florescerá como uma tamareira, como um cedro no Líbano, ele crescerá. Diz a maçã: qual a macieira entre as árvores do bosque, tal é o meu amado entre os filhos. Desejo muito a sua sombra, e debaixo dela me assento, e o seu fruto é doce ao meu paladar. A espiga de trigo diz: um cântico das ascensões, das profundezas eu te clamei, ó Eterno. A espiga de cevada diz: uma prece de um oprimido, quando se sente desfalecer, e derrama ante o Eterno sua súplica. As demais espigas dizem: as pradarias se revestem de rebanhos, grãos cobrem os prados, e clamor de exultação e modulação de canções deles emanam. Os vegetais do campo dizem: rega seus sulcos, faze por seus canais correr a água com as gotas da chuva, e faze germinar, e a sua flora abençoas. As pastagens dizem: perpétua é a glória do Eterno, possa ele sempre se alegrar com o que criou. Perek Dalet, 4º capítulo. O galo diz: no momento em que o Eterno visita os Sadikim, os justos, no Gan Eden, todas as árvores frutíferas borrifam perfumes com alegria e louvores, e então ele também se alegra e começa a louvar. Na primeira voz ele diz: erguei, ó portas, os vossos batentes, ampliai-vos, ó portais antigos, e entrará o Rei da Glória. Quem é o Rei da Glória? O Eterno, forte e poderoso, o Eterno, poderoso na batalha. Na segunda voz ele diz: erguei, ó portas, os vossos batentes. Sim, ampliai-vos, ó portais antigos, e entrará o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Eterno dos Exércitos, ele é o Rei da Glória. Na terceira voz ele diz: levantem Tzadikim e ocupem-se da Torá, para que seja a vossa recompensa duplicada no mundo vindouro. Na quarta voz ele diz: a tua salvação espero, Deus. Na quinta voz ele diz: até quando você permanecerá deitado, ó preguiçoso? Quando despertará do seu sono? Na sexta voz ele diz: não ames o sono para que não pereças, abre os olhos e sacia-te com teu pão. No sétimo tom ele diz: é chegado o tempo da intervenção do Eterno, pois eles infringiram a tua lei. A galinha diz: é ele que fornece alimento a todos os seres vivos, porque eterna é sua misericórdia. A pomba diz: como o cavalo que empina, assim churrearei, gemerei como a pomba. Meus olhos cansaram ao olhar para cima, ó Eterno. Sinto a minha opressão, sê minha fortaleza. Diz a pomba diante do Altíssimo: Senhor do Universo, seja o meu sustento amargo e provido por tuas mãos, e não seja doce como o mel e provido por mãos humanas. A águia diz: ó Eterno Senhor dos Exércitos, Deus de Israel, vem e julga o procedimento de todas as nações, não favoreças os traidores perversos. A garça diz: rendei graças ao Eterno com o saltério e com a harpa. Pássaro diz: até o pássaro encontrou uma casa, e a ave livre um ninho para si, onde coloca seus filhotes junto aos teus altares, ó Eterno dos Exércitos, meu Rei e meu Deus. A andorinha diz: para que possa sempre cantar a tua glória, ó Eterno, Deus meu, ações de graças dedicar-te-ei por todo o sempre.
O Tacite diz: meu socorro vem do Eterno, o Criador dos céus e da terra. O Mergulhão diz: luz eterna foi semeada para os justos e alegria para os de coração puro. O Mocho diz: consolai, consolai o meu povo, diz o vosso Deus. A cegonha diz: falai ao coração de Jerusalém e clamai-lhe que está acabado o tempo que lhe foi fixado, que está perdoada a sua iniquidade, que já recebeu em dobro da mão do Eterno por todos os seus pecados. O corvo diz: quem provê o sustento do corvo quando sua cria clama ao Eterno? O estorninho diz: sua semente será conhecida pelas nações e sua descendência pelos povos da terra. Todos os que o verem saberão ser semente abençoada pelo Eterno. O pato doméstico diz: louvai ao Eterno, proclamai o seu nome, divulgai entre todas as nações seus feitos, entoai cantos e hinos, narrando todos os seus prodígios. O pato silvestre que vaga pelo deserto, quando vê os filhos de Israel ocupando-se da Torá, diz: uma voz clama do deserto: preparai o caminho do Eterno para fazer voltar os cativos. Endireite no ermo uma estrada para o nosso Deus, que andará diante deles. E quando encontra seu alimento no deserto, exclama: maldito o homem que confia nos homens, bendito o homem que confia no Eterno, e o Eterno será a sua fortaleza. Os marrecos dizem: confiem eternamente no Eterno, pois o Eterno Deus é rocha perene. A harpia diz: emitirei um silvo e os reunirei, pois eu os redimi e eles agora são muitos, como eram antes de se multiplicarem. O gafanhoto amarelo diz: ergo meus olhos para o alto, de onde virá meu auxílio? O gafanhoto branco diz: ó Eterno, Tu és o meu Deus, eu te exaltarei, louvarei o Teu nome, pois Tu operaste grandes maravilhas, verdadeiros conselhos vieram de longe. A lagartixa diz: louvai-o com clangor de címbalos, louvai-o com altissonantes trombetas. A mosca diz: no momento em que os judeus não estão se ocupando com a Torá, uma voz diz: clamai, e o meu espírito responde: que hei de clamar? Isto: toda criatura má é como a erva, e toda a sua força como a flor do campo. Seca-se a erva, murcha-se a flor, porque o hálito do Eterno nela soprou. Na verdade, os maus dentro do povo são como a erva. Seca-se a erva, murcha-se a flor, mas a palavra do nosso Deus subsistirá para sempre. Eu darei paz, paz àquele que está longe, como também ao que está próximo, disse o Eterno, e os curarei. Os animais marinhos dizem: louvai o Eterno, ó monstros marinhos e habitantes dos abismos. A baleia diz: rendei graças ao Eterno porque Ele é bom, porque eterna é sua misericórdia. Os peixes dizem: a voz do Eterno ressoa sobre as águas, o Deus da glória faz trovejar, o Eterno está sobre a vastidão dos mares. O sapo diz: bendito seja o nome daquele cujo glorioso reino é eterno. Perek Rei, 5º capítulo. Os animais puros de couro fino dizem: quem é entre os poderosos como tu, Eterno? Quem é como tu, poderoso, de majestosa santidade, temido em louvores, operando maravilhas? Os animais puros de couro grosso dizem: erguei canções de júbilo a Deus, que é nossa fortaleza. Façam soar alegres vozes ao Deus de Jacó. Os animais impuros de couro fino dizem: faze o bem, ó Eterno, aos justos e aos retos de coração. Os animais impuros de couro grosso dizem: o trabalho de suas mãos proverá seu sustento, feliz será e tudo lhe correrá bem. O camelo diz: o Eterno bramirá das alturas e proferirá sua voz de sua sagrada habitação, e ele bramirá fortemente desde sua morada. O cavalo diz: assim como se fixam os olhos dos servos nas mãos de seus senhores e os da serva nas de sua senhora, voltam-se nossos olhos para o Eterno, nosso Deus, e nele permanecerão fixos até que de nós se compadeça. A mula diz: ao ouvir tuas palavras, agradecer-te-ão e louvarão todos os reis da terra. O burro diz: a ti, Eterno, pertence a grandeza, o poder, a glória, a eternidade e a majestade, e tudo que existe nos céus e na terra. A ti pertence a realeza, e tu és alçado acima de tudo. O touro diz: então cantaram Moisés e os filhos de Israel este cântico ao Eterno, e disseram: cantarei ao Eterno, que gloriosamente se enalteceu, cavalo e seu cavaleiro jogou no mar.
Os animais silvestres dizem: bendito aquele que é bom e faz benevolência. A gazela diz: quanto a mim, cantarei a teu poder e exaltarei a cada manhã tua benevolência, pois tu tens sido meu abrigo e meu refúgio em tempos difíceis. O elefante diz: quão magníficas são tuas obras, ó Eterno, e quão profundos são teus desígnios. O leão diz: o Eterno sairá como valente, despertará o seu zelo como homem de guerra, retinindo, clamará em alta voz, mostrará sua força sobre seus inimigos. O urso diz: levantem a sua voz em cânticos, o deserto e suas cidades, as aldeias habitadas no deserto de Quedar, exultem os que habitam nas rochas e clamem em alta voz com alegria dos cumes dos montes. Deem glória ao Eterno e anunciem nas ilhas o seu louvor. O lobo diz: sobre toda coisa de delito, sobre boi, asno, cordeiro, vestidos ou qualquer coisa perdida que disser é isto, virá a causa de ambos aos juízes, e aquele a quem condenarem os juízes pagará o dobro a seu companheiro. A raposa diz: pobre de quem constrói sua casa sem justeza e seus recintos com injustiça, que usa o serviço do seu semelhante sem remunerá-lo e que não lhe dá o fruto do seu trabalho. O cão farejador diz: justos, exultai no Eterno, àqueles de coração puro cabe erguer cânticos de louvor. O camundongo diz: sim, porque tu me mataste e não me fizeste alegrar por meus inimigos. O gato diz: se você se levantar como uma águia e colocar seu ninho entre as estrelas, dali eu o farei cair, diz o Eterno. O gato diz: persegui os meus inimigos e os alcancei, e nunca voltei até os consumir. Perek Vav, capítulo 6. Os répteis pequenos dizem: exulte Israel no louvor a seu Criador, que se alegrem com seu rei todos os filhos de Sion. Os répteis grandes dizem: em seu lar sua esposa será como uma fecunda videira e seus filhos como ramos de oliveira em volta de sua mesa. A cobra diz: o Eterno reergue todos os caídos e dá apoio a todos os abatidos. O escorpião diz: Deus é bom para com todos e misericordioso em todos os seus feitos. A lesma diz: que andem como a lesma que se arrasta, que sejam como o feto natimorto que não chega a ver a luz do sol. A formiga diz: vá para a formiga, ó preguiçoso, observe os seus caminhos e seja sábio. O camundongo diz: mas tu és justo em tudo que advém contra mim, porquanto tu fizeste a verdade e eu pratiquei o mal. A ratazana diz: que todos os seres vivos louvem ao Eterno. Aleluia! Os cães dizem: vinde, pois, adoremos e prostremo-nos em reverência ante o Eterno, nosso Criador. Rabi Yeshaya, discípulo de Rabi Hanina ben Dossa, que praticou 85 jejuns, disse: os cães sobre os quais está escrito, e os cães corajosos que jamais se saciam, terão o mérito de recitar este canto. Um anjo lhe respondeu do céu: Yeshaya, até quando praticarás estes jejuns? Desde que revelou este segredo ao profeta Habacuc, Deus havia prometido que não o revelaria novamente a criatura alguma. Mas como você é um grande estudioso, enviaram-me rapidamente dos céus até a tua presença e disseram: sobre os cães está escrito: e a todos os filhos de Israel nenhum cão jamais rosnará. Além disso, aprenderam a beneficiar com suas fezes Tefilim, Mezuzot e Sefer Torah, e por isso eles tiveram o mérito de entoar este canto. Quanto ao que indagastes, dê a volta e não torne a fazê-lo, como está escrito: aquele que guarda sua boca e sua língua se protege da desgraça. Bendito seja o Eterno para todos sempre. Amém e amém. Bendito seja o Eterno desde Sion, ele tem sua morada em Jerusalém. Louvai ao Eterno, aleluia! Bendito seja o Eterno, Deus, Senhor de Israel, que, único, faz maravilhas. E seja o seu glorioso nome bendito sempre, e seja toda a terra plena de sua glória. Amém e amém. Agora recite este pedido. Senhor de todos os mundos, seja a tua vontade, Deus meu e de meus antepassados, que pelo mérito deste canto, o Perek Shirah, o cântico do universo, que li e do qual me ocupei, que é o cântico dos reinos mineral, vegetal, animal e anjos celestiais encarregados sobre eles pelo Eterno, bendito seja, o canto que liga a presença divina a todos os mundos, que conecta os mundos inferiores aos superiores e cuja recitação se assemelha às oferendas sobre o altar, que seja esta uma hora de escuta, uma hora em que clamamos a ti e tu nos ouve, que ansiamos por ti
e tu nos responde, que se eleve a ti a nossa recitação e nossa ocupação com o Perek Shirah, como se tivéssemos compreendido todos os segredos e mistérios ocultos em cada uma de suas manifestações. Faz-nos retornar em completa Teshuvah, arrependimento, diante de ti, e que tenhamos o mérito de alcançar o lugar onde são forjadas a vida, as almas e os espíritos, como se houvéssemos alcançado tudo o que nos designaram alcançar nesta vida e nas vidas anteriores, para que possamos nos elevar, possamos ter o mérito de chegar ao plano onde estamos justos e devotos. Cumpre todos os desejos do nosso coração para o bem. Insira seus pedidos particulares neste trecho. E esteja com nossas palavras e nossos corações no momento em que as pensarmos e com nossas mãos em tudo o que fizermos. Envia-nos a tua bênção para obtermos sucesso e tranquilidade em todas as nossas atitudes. Ergue-nos da humilhação e da pobreza. Salva-nos da insegurança e da temeridade. Que o poder contido neste canto adoce o nosso julgamento e que as bênçãos se espalhem por todos os mundos. Que possamos merecer entoar cânticos num futuro próximo e que retornes à tua presença, à tua cidade santa, Jerusalém, breve em nossos dias. Amém. הנוסח המקורי של תפילה זו בעברית, texto original desta prece em hebraico, como segue. בקשה לאחר אמירת פרק שירה. ריבון כל העולמים יהי רצון לפניך, אדוני אלוהי ולאבותיי, שבזכות פרק שירה שקראתי, שהוא שירת הדומם הצומח והחי, המלאכים הממונים עליהם מאת השם יתברך, שתהא אמירתו כהקרבת קורבן על גבי המזבח. שתהא שעה זו שעת רחמים, שעת הקשבה, שעת האזנה, ונקראך ותעננו, נעתיר לך ועתר לנו. שתהיה עולה לפניך אמירת פרק שירה, כאילו השגנו כל הסודות הנפלאות והנוראות אשר הם חתומים בו בכל תנאיו. החזירנו בתשובה שלמה לפניך, ונזכה למקום שהנפשות, הרוחות והנשמות נחצבות משם. וכאילו עשינו כל אשר מוטל עלינו להשיג, בין בגלגול זה, בין בגלגולים אחרים. מה לכל משאלות ליבנו לטובה. כאן יוסיף בפרטיות מה שנצרך. ותשלח ברכה והצלחה והרווחה בכל מעשי ידינו, ונזכה לשורר לעתיד לבוא, ותשיב שכינתך לעיר קודשך במהרה בימינו. אמן. Em memória de Rav Yaakov Menachem ben Rav Chaim Yehuda Leib, de abençoada memória, que dedicou-se a divulgar este documento sagrado no mundo todo e nos permitiu traduzi-lo e publicá-lo em português. Narração e projeto, Paulinho Rosenbaum.